Boa tarde, gente. Boa tarde, gente. Boa tarde, gente. Vamos lá? Boa tarde, gente. Tudo bom, gente? Boa tarde, boa Boa tarde. tarde, gente. O que está com eco aqui? Deixa eu ver. Vamos lá? Vixe, está com eco. Bom, gente, boa tarde, boa tarde, gente. O que está com eco aqui? Deixa eu ver, tentar resolver isso aqui. Vamos lá? Vixe, tiramos o eco. Bom, gente, boa tarde, boa tarde, gente. Vixe. Deixa eu ver, tentar resolver isso. Acho que agora a gente tirou o eco, né? Tiramos o eco. Ih, que bagunça. O que está acontecendo aqui? Espera aí, gente, estamos testando aqui, né? Testando. Ah, já sei o que está havendo aqui. Espera aí, gente, estamos testando aqui. Ah, sei o que está havendo aqui. Espera aí, gente, estamos testando aqui. Quase uma instalação, gente. Quase uma. Deixa eu ver o que está vendo aqui. Vamos falar sobre autotransformação. Uma instalação, gente. Quase uma. Deixa eu ver o que está vendo aqui. Vamos falar sobre autotransformação. Como é que eu tiro o som aqui desse negócio? Acho que agora eu tirei. Vocês me ouvem? Bom, acho que agora deu certo. Uma catarse de boa tarde. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Acho que agora vocês me ouvem. Acho que agora podemos iniciar aqui. Vamos falar sobre três exercícios para autotransformação pela arte. Deve ter gente falando assim, mas que diabo de autotransformação? O João enlouqueceu, nossa, coitado, tinha um potencial, um cara legal e tudo, e agora veio com esse negócio de autotransformação. Ai, ai, ai. Já vamos explicar isso para nós e vamos explicar isso para. Opa, vamos explicar isso para vocês. E da onde vem essa ideia de autotransformação? Aliás, é uma ideia que não é a minha, é uma ideia de um dos grandes pensadores. Hoje, talvez dois ou mais deles, a gente vai chegar lá. Tá curiosa, Ana Maria? Manda uma boa tarde aí, todo mundo que tá aqui. Quem tá aqui não mandou boa tarde, manda boa tarde. Antes que a Larissa peça, já vai curtindo também, ajuda a gente a democratizar a arte contemporânea. E a gente vai falar hoje sobre três exercícios para autotransformação pela arte contemporânea, que transforma até os céticos. A gente vai contar uma historinha de uma pessoa mais cética, inclusive de outra área e tudo, que falou: opa, peraí, isso me conectou ali de outra forma, né? Então, vamos lá. Quem quiser já ir comentando suas ideias sobre né, o que seria uma autotransformação pela arte. Lembrando que isso é uma live de aquecimento para a Semana do Olhar Contemporâneo, que começa na segunda-feira, tá? Na semana que vem. Então, semana que vem vocês vão ter acesso aí a um monte de aulas gravadas que fazem parte da Semana do Olhar Contemporâneo. Quem não se inscreveu, se inscreve. Quem está gostando, já aproveita e recomenda os amigos para se inscreverem também, porque a gente tem retorno aí, a gente tem um feedback muito legal sobre essas aulas. Acho que vocês vão gostar. Tá? E aí a gente faz essas lives, né, no, na trilha aí para a Semana do Olhar Contemporâneo, para ir aquecendo, para já ir colocando as pessoas para pensar sobre arte. Uma pergunta que a gente vai fazer hoje é como praticar a autotransformação pela arte, tá? A transformação de si mesmo pela arte, tá? E a gente vai falar um pouco sobre isso e vai fechar dando aí três exercícios para vocês poderem praticar em casa
e afinando aí essas possibilidades de transformação. E hoje a gente vai falar, eu vou mostrar uma, como de costume, aí vocês já estão conhecendo a estrutura, tá? Eu vou apresentar três obras. Vou apresentar primeiro uma obra bem mais conhecida, aí uma obra mais antiga, no caso, uma obra do Renoir, tá? Que é o para a gente se situar, assim, para a gente começar a identificar momentos históricos e sensibilidades e tipos de arte, e está mais ou menos na mesma página, tá? Algumas pessoas não conhecem, outras não, aí a gente vai se colocando na mesma página. E vou mostrar uma obra do Damien Hirst, muito impressionante, gigante, que tem cheia de história, que eu conheci pessoalmente, inclusive eu morava perto dela. Como assim você morava perto de uma obra? Não vou explicar isso tudo para vocês, tá? E vou mostrar nessa obra do Renoir, a gente vai desmistificar também alguns mitos aí do impressionismo, que eu acho que é importante a gente desmistificar. E depois, por fim, eu vou mostrar, só para a gente dar uma passada rápida, para vocês entenderem um pouco, né, ali como é uma live de aquecimento, para onde que o curso Olhar Contemporâneo vai, eu vou mostrar uma prévia de uma das obras que a gente discute no curso. E, curiosamente, olha que divertido, não só a gente vai falar de autotransformação, de como é que a gente pode se transformar pela arte, vai passar por esse conceito de transformação, mas a gente vai fazer isso pela comida. Então, são três situações aí de encontros em volta de comida que a gente vai, um no caso do Renoir, no caso do Damien Hirst, também no caso do artista do curso que eu vou mostrar em breve. Tá, se vocês quiserem começar a comentar, eu gosto de começar ouvindo vocês, e, né, como praticar a autotransformação pela arte contemporânea. Aqui a Larissa já colocou uma resposta: estudar arte contemporânea e se abrir ao conhecimento que ela traz já muda o seu olhar, mesmo que você não perceba. Boa, boa, Larissa. Na semana, na terça, chegamos a 200 pessoas. Vamos ver quantas pessoas a gente chega hoje. E lembrando que fui distraído aqui pelo comentário da DNFL, fiquei muito pensativa sobre o que o João trouxe de a humanidade cria arte, mas a arte também cria a humanidade. Uma é causa da outra. Sim, isso é, são esses conceitos são amplamente discutidos, tá? A DNLFL. Tá? São conceitos que eu trago e às vezes eu, né, crio a partir desses conceitos, mas são conceitos que são, né, tem até um capítulo importante chamado, né, A Humanidade como Obra, né, Arte com Humanos, né, como se a arte fosse criando os humanos, ou desse emaranhamento que às vezes acontece, né, culturalmente, desde o amamentar, né, que é um dos autores aí que a gente pesquisa, que trabalha com isso. E o Alan Collin colocou: ter referências para mudar a percepção pela arte e o movimento histórico. Boa, Alan Collin. Quem mais? Quem for a primeira vez aqui, diz que é a primeira vez, que eu gosto de saber, e aí se apresenta para a turma. Quem mais? Como é que a gente pode praticar a autotransformação pela arte contemporânea? Aqui não sei se é uma pergunta, se a Gisele fala o curso Gubernikoff, se tem uma bibliografia básica. Gisele, a cada aula acompanha um PDF, onde eu circulo algumas das referências para ter montado aquela aula. Tá? A cada aula também tem três aulas complementares que permitem aprofundar o assunto da aula, e em cada uma das aulas complementares eu cito o livro, o artigo acadêmico, a fonte, o artista, o pensador que me inspirou. Então tem um monte de coisa, um monte de referências, né, de bibliografias. E aí, quem realmente só quer colocar uma hora e meia lá do curso, no, no, no é, só está disponível uma hora e meia por semana, entra, faz o curso e sai, beleza, é desenhado para isso. Tá? E quem quer se aprofundar e colocar muito mais que uma hora e meia por semana, também eu dou as trilhas aí de como se aprofundar. Então, a gente atende aí a pessoa que está começando e que não e que quer realmente só fazer aula, até a pessoa que quer super se aprofundar, e pessoas que estão, enfim, usando isso profissionalmente. Tá? E Lise, seja bem-vinda, primeira vez aqui. Cláudia, seja bem-vinda, primeira vez aqui. Viviane colocou: acredito que a autotransformação se relacione com a reflexão que a arte pode causar. Tá? E uma vez que a gente tem uma reflexão, a gente gera uma nova consciência, de uma nova consciência surge uma nova agência, tá? Uma nova forma
de estar no mundo, tá? Então, é uma... Eliana, seja bem-vindo. Puxa, Luiz, várias pessoas novas aqui. Olha só, Elisângela. Ah, vocês estão trazendo os amigos aí, estão divulgando. Thay Garcia, seja bem-vindos. Aqueles que são de São Paulo, sobretudo, fiquem até o fim, que a gente vai dar essas pessoas que estão aqui pela primeira vez e são de São Paulo, no final da live aqui, a gente vai dar o endereço do lugar onde a gente vai se encontrar presencialmente no dia 27. Assim a gente pode conversar pessoalmente também, tá? Ivone, boa tarde. Lisley colocou aqui, eu não sei nada sobre, mas tenho um desejo imenso de entender um pouquinho. Então, vamos chegar lá, Lisley. Neisa Teixeira, querida Neisa, eu creio que, em primeiro lugar, fazer um exercício de desapego de ideias que já se haviam consolidado, tá? O que a Neisa está colocando é importante aqui, tá? À medida que a gente vai se desapegando de ideias, a gente pode colocar outras novas. Às vezes, a gente precisa deseducar, tá? Desapegar de preconceitos. Em segundo lugar, acreditar que a vida e as ideias são dinâmicas. Boa, Neisa. Para quem não viu a minha conversa com a Neisa, recomendo ir lá no nosso canal do YouTube. Tem uma das sessões do canal onde eu coloco as conversas aí com os colegas do curso. E tem uma conversa com a Neisa lá que é maravilhosa, tem uma história de vida incrível. E ela fala como é que a arte impactou a vida dela. E a Larissa aqui cobrando serviço. Gente, curtam aí. Adriana, pesquisando muito, se interessando por conhecer o nosso redor. Neisa, enfim, tem que estar disposto a aprender e mudar a visão de mundo. Tá? Esse ponto da Neisa é ótimo. Tá? A gente tem que estar aberto, tem que estar disponível, tem que estar disposto. Se não está disposto, se não tem essa inquietação, se não tem essa insatisfação, se não tem essa vontade de reinvenção, de atualização, né? aí é difícil. Né? Acho que tem que ter pelo menos um desejo ali. Aí, tendo esse desejo, vocês entram numa comunidade, aí tem um monte de... Né? Inclusive, faz parte do curso, uma comunidade onde a gente troca. Né? Tem uma comunidade no Facebook, o curso em si é uma comunidade ali no Zoom, a gente já te conversa um pouquinho depois de cada aula, e aí isso vai dando os caminhos, né? Tomás, primeira vez, seja bem-vindo, Tomás. Francisca Bittencourt, acredito que tudo no universo respiramos, todos no universo respiramos artes, vejo tudo como arte, conexão com tudo no planeta. Tá, interessante, Francisca. Aqui, Adriana, continuar interruptamente com o João, a Adriana está sempre aqui. Primeira vez, Carla, seja bem-vinda. Puxa, Nícia, primeira vez. Tem um monte de gente começando aqui, que legal. Boa tarde, meu nome é Betânia, primeira vez, Betânia, legal. Então, sejam bem-vindos. E, puxa, um monte de pessoal da primeira vez aqui sem vergonha, sem timidez, se apresentando, ótimo. É assim que a gente aproveita o máximo, tá? Se a gente fica escondidinho, a gente não, se a gente se expõe, a gente aproveita bastante. Zeca Fofinho, pela primeira vez no chat, tá? O primeiro aquecimento vi gravado, boa. E o... Silvana, acredito que a autotransformação começa quando percebo as mensagens subjacentes à obra, tá? Entender, a gente vai fazer esse exercício hoje, tá? Eu vou mostrar alguma coisa, a gente vai pensar um pouquinho, ver que impressão aquilo causa na gente, e aí a gente vai, eu vou explicar, e aí a gente vai comparar esse antes e depois. Qual o objetivo dessa live, por favor? Dalmir, o título dessa live é 3 exercícios para autotransformação pela arte contemporânea. Tá, e aí, como está na descrição, eu vou apresentar 2 obras, uma do Renoir e uma do Damien Hirst, e a gente vai fazendo esses exercícios a partir dessas obras, e no final eu vou dar ali organizadinho para quem quiser anotar e fazer em casa esses 3 exercícios por escrito. Tá? Então, esse é o objetivo, a gente vai passar pela definição do que é autotransformação, e o objetivo dessa live também é que seja um aquece, tá? Uma espécie de aperitivo, de preparação, de aquecimento para a Semana do Olhar Contemporâneo, que começa na semana que vem. Rosali colocou, quero ampliar o meu olhar para a arte. Júlia Gabriela, seja bem-vinda, primeira vez. Boa tarde a todos. Maria Guimarães, o início foi barulhento para acordar e ficar atento à importância da transformação. Tá? Então, a gente tem que acordar e ficar... Se a gente perceber, a gente falou nos 5 erros, tá, na terça-feira, um dos erros é a gente achar que não tem potencial de transformação. A gente achar que é algo que a gente olha... Como turista, a gente olha para fazer uma selfie, a gente, tudo bem, cada um tem a sua escolha, mas quem quer viver uma transformação mais profunda como essas que a Denise, a Neisa e um monte de outras pessoas reportaram aí, que está no nosso canal, aí a gente tem que já mudar essa chavinha e falar, opa, peraí, eu estou aqui para isso. Tá? Gostaria de expandir meus conhecimentos, Vera, seja bem-vinda.
Tereza, primeira vez, seja bem-vinda. Nossa, um monte de gente aqui, o Ângela Maria. Estou no trabalho, mas tentando acompanhar, porque a arte nos completa e nos deixa quase sem raiva por ter sido atrapalhada agora mesmo. Tá boa. E o Nietzsche falava, sem arte o homem não sobreviveria. Artista, isso para os artistas é fundamental, mas também para os não artistas, tá? A gente tem metade das pessoas que acompanham a gente não é artista e traz a experiência com a arte para ajudá-los a performar melhor pessoalmente, profissionalmente, na engenharia, no, como geólogo, como empresário, como médico, como psicanalista, como, né, como várias áreas, como arquiteto. E o bom, então vamos iniciando. Esses são os dois, um segundinho, vou colocar, vou acender a luz aqui, gente, que esse, a gente faz no horário de virada da luz aqui. E aí, às vezes, a gente precisa dar uma paradinha para acender a luz. Aqui, Francisca não conseguiu fazer a inscrição, tá? Quem quer fazer a inscrição na Semana do Olhar Contemporâneo tem que ir nesse link aqui, ó. Ou pelo link na bio no Instagram. Tá. Vamos começar. Acho que uma pergunta que a gente fala, quando a gente fala em exercício para uma transformação pela arte, uma relação transformadora pela arte, uma pergunta que surge é como escolher que arte usar nesses exercícios de transformação. Tá? Acho que é uma boa reflexão. Acho que a gente pode pensar um pouquinho sobre isso, tá? E como seria essa prática? Vou passar os exercícios para vocês, mas a gente vai fazer um pouco juntos, depois eu vou passar para vocês, tá? E vamos começar falando o que seria essa autotransformação, tá? Essa autotransformação é um conceito que envolve a ideia de que o ser humano se molda e se aperfeiçoa através de exercícios e práticas regulares, repetitivas. Tá? A gente vai olhando para a arte regularmente, não precisa ser só a arte, tem gente que faz isso por meio de outras coisas, tá? O nosso assunto aqui é a arte. E o autor desse conceito é um dos principais filósofos hoje, tá? Um alemão chamado Peter Sloterdijk. E ele argumenta que o ser humano cria a si mesmo por meio desses exercícios. Tá? Ele vai... Né, se regula, né, se toda terça e quinta a gente vem aqui e faz uma hora, meia hora, depois toda segunda, depois a Semana do Olhar Contemporâneo, tudo isso é uma prática regular, é um exercício regular. Tá? Então, ele cria a si mesmo por meio desses exercícios que podem variar, tá? Podem ser exercícios de vários tipos, podem ser exercícios orientados para, né, uma mudança física, uma mudança intelectual, uma mudança espiritual. Aqui a gente está pegando a arte, que muitas vezes, tá, entra no intelectual, entra no espiritual, às vezes entra no físico. A gente, né, tem uma colega aí que perdeu peso para caramba depois de uma aula nossa. Esses exercícios são fundamentais para evolução e melhoria individual. Quem aqui quer evoluir, coloca aí. Eu que estou sempre querendo evoluir, quem quer evoluir, coloca aí. E esses exercícios são vistos como um meio de alcançar um estado superior de ser, tanto físico quanto mental. Tá? A autotransformação é um processo contínuo de autoaperfeiçoamento e autoconhecimento. Tá? No caso, a gente propõe, né, que a arte seja uma dessas categorias de exercícios de autotransformação e que dentro da arte, a arte contemporânea, por razões aí que eu já comentei com vocês. Tá? Esse é um contexto aí dessa aula. Tá? Esse é um conceito desse pensador que eu falei, o Peter Sloterdijk. Ele tem um texto chamado Uma Vida de Exercícios. E aí eu não vou parar por aí para não complicar demais, mas acho que já tem uma definição básica aí para vocês. Lisley perguntou como fazer a inscrição. Entra no link aqui, olharcontemporâneo.com, e aí você coloca o seu e-mail lá, entra no grupo do Instagram, e aí você está dentro do... Você vai recebendo os nossos avisos aí do que fazer para acompanhar. Tá? Lisley, então, enquanto a gente não segue, eu deixo o link aqui. A gente vai falar hoje, uma primeira obra que a gente vai ver é do Renoir, né? Pierre-Auguste Renoir. É um artista nascido em 1841.
autodidata. Uma das principais contribuições dele é ser um dos membros ali fundadores do impressionismo. E como curiosidade, eu gosto, a minha visão da arte, ela é sistêmica. Eu gosto de entrar nos vários assuntos, né, processo criativo, mercado, autotransformação e tal. E um dos preços mais altos de uma obra do Renoir foi 24 milhões de dólares. Tá, eu vou falar qual que é um dos preços mais altos da obra do Damien Hirst, que a gente vai ver em seguida. Vocês vão ver ali como arte moderna e arte contemporânea estão juntas. Tá? Quando eu falo arte moderna, ali é final do século XIX, começo do século XX, e arte contemporânea ali, sobretudo, década de 60, 70 para cá. Mas aí é outro assunto, a gente pode aprofundar outra hora. Aí a gente vai ver à direita, tá? Isso é uma caveira de diamantes, que é uma obra que foi muito discutida do Damien Hirst. Eu estava morando na Inglaterra quando ele fez essa caveira, e essa caveira foi muito discutida, tá? Se era o valor da obra, ou era o valor dos diamantes que estavam na caveira, o que ele queria dizer, qual que é, né? Teve toda uma polêmica ali em volta disso. Ele é um dos fundadores, ali, um dos líderes também de um movimento, assim como o Renoir é líder de um movimento do impressionismo. Ele é líder de um movimento chamado YBA, Young British Artists, né? Young British Artists, os jovens artistas britânicos, que é um movimento da década de 90. E a obra dele mais cara foi de 19 milhões de dólares. Olha só que tá como arte mais antiga e a arte contemporânea estão, né, em termos de preços. Né, isso é uma novidade de 20 anos para cá. No passado não era assim. Vamos ver a primeira obra de hoje. Tá, é uma das obras mais importantes desse período aí de virada do século XIX para século XX. E aí depois é uma obra que envolve, né, comida, um grupo de pessoas, né, uma refeição. A gente vai ver uma outra obra que é um restaurante, mas são três obras ali com refeições hoje. Achei que ia ficar divertido, achei que vocês iam gostar. E aí, no final, inclusive, né, a obra do curso que eu vou mostrar é essa obra da refeição daqueles artistas que há, não sei se vocês viram, acho que está na Semana do Olhar Contemporâneo esse depoimento, onde a colega explica como é que ela perdeu, acho que 18 quilos a partir de uma aula de arte. Essa obra que eu vou mostrar hoje, né, desse, não sei se é a obra em si, mas são os artistas, tá, em si. Vamos falar sobre como até os céticos foram transformados. E, pessoal, acho que é importante, né, tem pessoas falando que é um anacronismo, né, mostrar artistas de períodos tão tão diferentes, né? Anacronismo é quando a gente pega e mostra algo, né, fora de contexto. A gente pega e faz uma análise de algo do passado com o olhar de hoje, tá? Então isso pode ser considerado fora de época, pode ser considerado, problemático. A ideia aqui, quando a gente pega e mostra coisas de períodos tão diferentes, é para um fim didático. Tá? Se a gente pega e imagina o que estava acontecendo naquela época, imagina o que está acontecendo hoje, a gente vê como é que a sensibilidade, o mundo mudou, e aí a gente pode escolher como é que a gente organiza nossas referências, o que que a gente quer que influencie a gente, o que que a gente quer que inspire a gente. Tá? Então, é com essa. Acho que eu queria fazer esse comentário. Tá? Vamos lá, vou mostrar uma. Tá? Nossa obra de hoje, vou até aumentar aqui para vocês poderem olhar ela inteira. Ah, quem conhecia essa obra? Quem não conhecia fala não, quem conhecia fala sim. Ah, é uma obra chamada O Almoço dos Remadores, de Déjeuner de Canotier. E é uma obra de 1880, 1881. É um óleo sobre tela de 1,30 m por 1,75 m, tá? Quem não conhece, coloca não. Ah, que legal. Então, Melissa, Rita, Kika, legal. Algumas pessoas conheciam, outras não. Bacana. Quem não conhece, se manifesta, boa. Bom saber aqui quem conhece, quem não conhece, tá? Então, quem não conhece é uma das obras mais importantes aí desse período, chamado impressionismo, tá? Então é uma forma de legal. Então, vocês já estão criando um repertório aí de
de obras importantes à medida que a gente vai trabalhando esse tema do, da autotransformação pela arte. E é uma obra de 1,30m por 1,75m, tá? Eu recortei um pouquinho ela para poder encaixar no slide, então quem quiser ver a obra inteira depois vai lá e coloca no Google. E o Almoço dos Remadores é uma pintura a óleo, tá? Criada em 1880, 1881, foi exposta em 1882 no Salão de Paris e, né, foi muito, né, causou ali, gerou muito, foi muito aclamada, né, como uma das melhores do artista. Aqui vocês não perdem tempo, hein, gente? Já estou mostrando para vocês aí quem está chegando, uma das obras mais importantes e uma das melhores obras do artista. Aqui, alguém já perdeu tempo aqui? Ali a gente tem um grupo de amigos do artista, tá? Que tá, eles estão embaixo de um toldo à beira do rio e mostram a composição social aí, tem pessoas bem diferentes, uma pessoa mais rica, uma pessoa que é uma costureira, que depois veio a se casar com ele, ali de Charidor. E no fundo da pintura tem uma ferrovia, tá? Se vocês olharem lá no fundo, dá para ver um pouquinho, assim, teria que... E uma ferrovia recém, uma ponte, né? Uma das muitas pontes ferroviárias recém-construídas pelo governo francês. Tá? Isso é um símbolo da modernidade, do que estava acontecendo naquela época. E o registrem bem essa obra, esse momento, porque quando a gente pegar e caminhar no tempo, a gente vai fazer uma viagem no tempo aqui. Aí fica claro para vocês o quanto a sensibilidade está mudando e o porquê que eu sou militante, tanto de ter referências históricas, sem referências históricas, a gente não entende como é que a gente chegou no hoje, tá? Mas o porquê que, né, pela autotransformação, e se o objetivo da autotransformação for a gente entender melhor o hoje, por que que a arte contemporânea ali é tão, tão importante. Tá? E como é que a gente pratica a autotransformação pela arte contemporânea? Tá? A gente está vendo aí um almoço moderno, tá? Uma situação bem específica no tempo. E a gente vai ver daqui a pouco como é que é um ambiente de almoço ali, contemporâneo. Tá? Acho que é importante a gente ver esses dois, porque eu vejo no imaginário de muita gente tendo somente esse período moderno como uma possibilidade da gente trabalhar a nossa visão de mundo, a nossa sensibilidade. Então, uma vez que a gente pega e vê o contemporâneo, a gente acorda e fala, uou, peraí. Tem um monte de coisa para a gente pensar aqui, para a gente entender o hoje. Quais são os hábitos de se alimentar nessa época? Quais são os hábitos de se reunir nessa época? O que que era discutido nessa época? O que que a comida representa nessa época? Olha quantas coisas a gente pode, né? Por que que o artista retrata as pessoas desse jeito, né? E como é que as pessoas se misturam socialmente, né? A gente vê o que é mais franceses, mais estrangeiros, mais pessoas brancas, pessoas negras. Se o debate é político, ele é político de que tom? Se o debate é artístico, se o que as pessoas estão conversando é artístico, com que tom, com que assuntos? Olha quantas coisas a gente pode tirar. O artista pintou isso numa só, ou o artista foi lá e fez vários exercícios para pintar isso? Tá? Tudo isso, então, ele está trabalhando espontaneidade ou ele está trabalhando ali um requinte de representação, tá? Tudo isso acontece aqui. E quer ver se a gente pegar mais um detalhe dessa obra? Tá? Aqui eu só fiz um zoom. Tá? As mulheres tapadas e os homens livres. Larissa percebeu alguma, tá vendo? Olha que tipo de liberdade a mulher tem nessa época. E que tipo, que se a gente está vivendo hoje, num momento onde a mulher tem um tipo de liberdade que ela não tinha, né, no passado, e a gente continua tendo essas obras como, né, um repertório básico ali do nosso imaginário, a gente tem uma colisão aí de costumes e de referências artísticas. Tá? Então, a ideia aqui é que a gente gere uma coerência para que a gente não tenha mais essa colisão. E nessa obra, Almoço dos Remadores, ele parece estar criando algo tipicamente impressionista, tá? Eles
iam com pincel e pintavam o que eles chamavam de plein air, né, no ar, ao ar livre, e capturando o momento com amigos, mas na verdade não tinha essa espontaneidade. Ele foi no ateliê e ensaiou a execução de cada uma dessas figuras separadamente, pequenos grupos. Tá? Então ele foi lá e desenhou cada uma. Tá? Então, e por que que isso é importante a gente saber? Tá? Porque se a gente olha e acha que ele foi espontaneamente fez, a gente fala, nossa, que gênio! Tá? E aí a gente fala, puxa, tinha gênios naquela época e não tinha, não tem gênios hoje. Agora, se eu acho que não está, talvez ela tenha ido para o Museu d'Orsay, Amélia, mas ela está como, acho que ela está em Washington, tá, essa obra. Agora, se a gente vai e entende, tem muitos estudos sobre isso, sobre qual que é a mensagem que é transmitida para o público achar uma coisa e qual que é a real. Tá? Tem uma Rosalind Krauss, uma autora que fez uma pesquisa profunda nisso para ver o porquê que a gente fica com essa percepção dos gênios do passado e por que a gente acha que não tem gênios no presente. Tá? Aqui os homens são muito admirados pelas mulheres. Você viu isso nessa obra do Sidney? Peraí, vamos. Interessante o comentário da Dulcinei. Os garçons falam com os homens, ele ali parece conhecer as pessoas da mesa cativa. Ela olha para o homem da mesa. Ah, que interessante os comentários de vocês, vocês estão. Tá? Então, deixa eu ver aqui se tem comentários no. Tá, eu não tô vendo os comentários no Instagram, tá? Quem tiver no Instagram, o pessoal. Tem alguns comentários, deixa eu ver se tem comentários no Instagram aqui. Estou no YouTube aqui. Puxa, Ana Cristina, tá no YouTube e no Instagram. Nossa, isso é dedicação. Além do campo da visão, estudos e criatáceos. Tá? A Dulcinei está afiada aqui, estou aprendendo a observar as obras de arte clássica como inspiração para fotografar. Tá? Dalva, vamos falar sobre isso em outro momento, que acho que é importante para a gente entender como é que a gente chegou aqui. Tá? Mas se você pensa, tá? É um outro assunto. Qual o nome do livro que você comentou sobre os gênios do passado e do presente? Não sei se é esse o. Tem a Rosalind Krauss, ela escreveu, acho que chama O Mito do Modernismo, alguma coisa assim, Os Mitos da Modernidade, onde ela vai desconstruindo vários desses mitos e a gente chega no final do livro, a gente está olhando esses artistas todos que antes a gente via como gênios, como pessoas comuns, muito competentes, mas né, pessoas muito competentes, esforçadas, brilhantes, tudo mais pessoas comuns. E o que acontece muitas vezes é ter uma quebra da gente olhar eles como gênios, e aí por isso que algumas pessoas comentam lá no Instagram. Falam, ah, puxa, mas naquela época tinha gênios, hoje não tem. Então a gente tem que ir desconstruindo essas coisas. Tá, então aqui. O que mais que eu quero falar? Eu quero dizer que a maneira como o almoço dos remadores é pintado, ela, apesar dele ter se dedicado a fazer os retratos e a atenção de cada um, ainda assim é impressionista, é como vocês veem, né? Algo que né, impressiona o olhar. Tá? Tem cores brilhantes, tem efeitos de luz. E ele sugere um movimento nas figuras através de pinceladas soltas, tá? Então esse é o nosso nossa primeira obra de hoje e aí a gente falou em autotransformação, né? Quando o ser humano cria a si mesmo por meio dos exercícios. Então quem estava aqui e não conhecia essa obra passa a ter uma referência histórica, tá? Algo que né, que transporta a gente ali esteticamente para aquele momento, tá? E com toda com uma riqueza de descrição que é única ali da arte, tá? E agora a gente vai ver como é que era esse ambiente, né? O que é uma obra de arte desse ambiente de comida na década de 90, tá? Eu vou mostrar, não é? Depois eu vou mostrar na década de 2010 para vocês, que é o que a gente trabalha no curso.
Tá, vou mostrar na década de agora, no final do século, depois vou mostrar a década de 1990 e depois de 2010. Quem tiver interesse, a gente trabalha no curso, mas eu vou dar uma préviazinha para vocês. Lembrando, gente, que essa live faz parte da nossa missão de mostrar a vocês como fazer parte dos 3% das pessoas que entendem de arte contemporânea e são respeitadas pela sua visão de mundo. Quem não viu, a gente colocou um carrossel no nosso Instagram explicando o que a gente quer dizer com os 3%. Tá? São os 3% de pessoas inquietas, desacomodadas, insatisfeitas, que estão curiosas aí para evoluir, para se melhorar, se aperfeiçoar, e estão interessadas em fazer isso pelo meio da arte, tá? Sejam elas da arte ou não. Quem não curtiu ainda esse vídeo, curte lá, ajuda aí os algoritmos a entenderem que vocês estão gostando e a divulgar. Quem não se inscreveu no canal, se inscreve, tá? A gente coloca muito conteúdo, ativa o sininho, aí vocês ficam sabendo do que a gente está postando. E deixe seu comentário aí, quem está vendo agora vai comentando, e quem estiver vendo a gravação vai comentando também, e compartilhem com os amigos, tá? Muita gente fala, puxa, arte contemporânea é distante, eu queria ter oportunidade, não tenho oportunidade, então a gente está aqui fazendo esse trabalho, ajudem a divulgar para chegar no maior número de pessoas possível. E agora a gente vai ver como é que um artista contemporâneo vai dar uma boa chacoalhada no nosso olhar. Tá? E como é que essa chacoalhada que ele vai dar tem a ver com uma provocação para a gente entender o nosso tempo ainda mais. Tá? Vocês estão preparados? Coloca aí quem tá preparado. Eu acho que quem disser que está preparado, na verdade, não vai estar. Quando eu mostrar a imagem, vocês vão perceber, mas quem está preparado? Coloca eu. Que a gente vai entrar. Coloca eu quem está preparado e eu passo para a próxima imagem. Tá, uma cena burguesa onde os homens representam a visibilidade. Tá, daí eu, Maria do Carmo, eu. Tá, então, beleza. Então, vamos seguir. E o prazer, uma cena que mistura o prazer gastronômico com práticas de esporte, flertes, resenhas. Tá, boa. Então, vamos ver uma outra cena gastronômica. Eu só estou hesitando um pouquinho porque eu vou mostrar para vocês um restaurante. Tá, mas é um restaurante feito como obra. E uma obra que também é um empreendimento comercial. E eu conhecia, eu morava algumas quadras desse lugar, ali em Londres. Então vamos lá. Opa. Então, chamei os amigos aí para a gente bater nos 200 novamente, estamos em 175. Tá? Então, aqui, tá? Essa é a obra do Damien Hirst, tá? Da década de 90, tá? Isso já é uma sensibilidade da década de 90, hein, gente? Tá? Não é 2010, não é 2020, isso é década de 90, mas olha como ela já chacoalha a gente. Quem tá chacoalhado por essa obra, coloca um eu aí no comentário, porque é uma obra que chacoalha. Ela tem um monte de item, muita coisa sendo dita aí. Muita coisa, eu vou entrar em. Acho que eu anotei 19 coisas para dizer aqui para vocês, mas tem muita coisa sendo dita aqui. Chocou totalmente. Tá, essa é uma obra chamada. É um restaurante. É um restaurante chamado Farmácia. Tá? Em 1998. Foi inaugurado em 1998. Eu cheguei em Londres em 2000. Então, eu cheguei um pouquinho depois da inauguração. Eu peguei o rebuliço que essa obra-restaurante causou. É uma obra que foi instalada no num bairro chamado Notting Hill. Tá, Notting Hill era um bairro onde tinha sido feito aquele filme com a Julia Roberts, né? Então era um bairro onde que estava, né, tava na moda, tinha um monte de, estava sendo muito falado, e
é um artista que teve níveis de sucesso assim, talvez inéditos na história. Eu tive em situações onde eu estava num almoço e as pessoas tinham acabado de comprar uma obra do Damien Hirst, não tinham nem aberto ainda a obra, nem tirado do pacote uma pequena escultura, alguma coisa assim. E a pessoa do lado falava: "Eu compro de você por mais." A pessoa falava: "Paguei 2.000 libras." Ela falou: "Eu compro de você agora por 3." Ela revendia sem tirar do pacote a obra dele. Olha que, tá? Ela revendia sem tirar do pacote. Então, quando ele estava nesse nível de sucesso, ele vai abre esse restaurante chamado Farmácia. E é um ambiente, é uma farmácia, é um restaurante com uma decoração ali de farmácia, com vários elementos farmacêuticos, pílulas, medicamentos, e mostra a relação, o interesse do artista pela relação entre arte, ciência e medicina, da doença, vida, morte, remédio, tá? É um restaurante, é uma instalação artística, é um marco ali da década de 90. E quando a gente fala em autotransformação, eu acho que é interessante a gente falou em autotransformação como um conceito ali de evolução, de melhoria individual, né, de como a gente pode afinar nossa sensibilidade, nossa consciência, para a gente chegar num estado superior de nós mesmos. Então, né, vamos começar, né, vamos fazer um exercício. Assim, acho que registrem na cabeça, ou quem quiser anotar, anotem o que que essa obra. Qual que é a percepção de vocês dessa obra? As impressões, os sentimentos, o que que ela lembra? Que tipo de. O que que ela fala sobre o mundo? Tá, isso não tem pessoas, Vânia. Eu não encontrei, e foi em parte uma questão de pesquisa, em parte uma decisão. Tá? Ela definitivamente deve ter fotos com pessoas, porque eu fui lá e jantei lá. Tá? Então era uma questão de. Eu não lembro se podia fotografar ou não, mas deve ter, ou era aberto, tá? Você podia ir como você vai num restaurante, e era um restaurante conceito, a arte de um artista que estava no topo do mundo, era uma coisa na cara e tal. E o mais era, você podia agendar, era difícil de agendar, mas podia agendar e ir, muitas celebridades foram, tá? Era um dos. Das coisas que estava todo mundo falando a respeito. Tá? Registra as impressões, os sentimentos que vocês têm agora que vocês estão olhando, falando como um exercício, tá? E que é essa ideia de você se alimentar num ambiente com tantas drogas? Tá? E qual que é a nossa relação com as drogas, nossa relação com a arte, nossa relação com a alimentação? Tá? Tudo isso tá vindo aí. Então, registrem isso para vocês terem esse registro do sentimento, da resposta de vocês a essa obra antes de eu explicar, e aí depois de eu explicar, tá, para vocês. E vocês não estão vendo, a obra não é uma foto, tá? A obra é o restaurante, eu estou mostrando uma foto do restaurante. Tem várias fotos, tem balcão, tem comida, tinha menu, o menu mudava semanalmente, tá? E a droga como alimento. Tá? O mundo como estando doente. Ó, você vê que sem eu falar, só da gente pegar e puxar um pouquinho as drogas como um aditivo para suportar a realidade. Ó, vocês já estão pelo caminho certo. O menu era de remédios, olha as ideias que vão surgindo. Fast food enriquecendo o mercado farmacêutico. Olha, boas ideias. Hein? Então vamos lá. Vamos pensar em termos do contexto. Tá? Farmácia. Foi concebida como uma instalação específica para um lugar. Tá? Então, isso já é alguma coisa, né? Se a gente quer se transformar pela relação com a arte, se a gente quer ter uma relação transformadora com a arte contemporânea, é importante a gente entender que algumas obras são feitas especificamente para aquele lugar. Você pegar e tirar daquele lugar e colocar em outro lugar não funciona, porque a história do lugar, a arquitetura do lugar, o uso, a função do lugar, tudo isso faz parte da obra. Inicialmente ela foi apresentada numa galeria em Nova York em 1992, tá? Então esse conceito ali é bem década de 90, tá? E depois ele vem e é instalado num lugar
que era uma taverna, tá? Uma espécie de restaurantezinho. Então, olha, ele pega e ocupa um antigo restaurante com outro. Então, as pessoas já estavam acostumadas a ir lá pensando em fazer uma refeição. Então, você já chega com fome num lugar que você pega e não encontra, porque ele virou outra coisa, você vê um monte de remédios, a obra já começa na intenção ali, no, ele já está trabalhando com os hábitos das pessoas que estão chegando ali. Olha que interessante. Porque ele pega o hábito, está indo numa direção e leva o hábito pela outra. E o consumismo venenoso, boa. Tá? E o. Aí era um ambiente anteriormente que vendia bebidas alcoólicas. Então você entra para tomar uma bebida alcoólica, você não encontra mais o ambiente que vendia bebidas alcoólicas, mas você encontra um ambiente cujo tema principal são remédios. Olha só. E o restaurante apresentava uma decoração única relacionada à medicina e farmácia, incluindo bancos em forma de aspirina, estruturas moleculares e borboletas em perpex, refletindo o estilo artístico. Tá? Ele trabalha com borboleta. Borboleta, né, tem um... É uma das, aí é outro assunto. Tá? E a gente vê na instalação elementos tradicionais, como garrafas de farmácias com líquidos coloridos que representam os quatro elementos da natureza. Aí ele vai compondo a reflexão dele, o discurso dele, é o que a gente chama de discurso, né? A mensagem da obra, a partir da forma como ele arruma os remédios. Olha que interessante. E a instalação utiliza o favo de mel como uma metáfora central, representando a atração e a morte inevitável, similar aos efeitos colaterais dos medicamentos. Olha só, o favo de mel, a relação das abelhas com mel, como é que a gente lida com os medicamentos, olha, tá, né, é uma de riqueza aí de reflexão. E ele reflete sobre a relação entre medicina e arte. A arte cura, a arte não cura, a medicina cura, a medicina não cura. A arte é uma religião, a religião é uma arte, a medicina é uma religião, a gente não questiona a medicina, não questiona a arte, considerando ambas como sistemas de crenças sedutores e ilusórios. Ele questiona por que as pessoas acreditam completamente na medicina, mas não na arte. Por que as pessoas acreditam completamente na medicina, mas não na arte? E não questionam nenhuma das duas. Uma das reflexões dele. A instalação é vista como um templo da medicina moderna, representando uma gama de filosofias, teorias e sistemas de crença, como meios de estruturar e redimir a vida. Hirst sugere, assim como a medicina, essas tentativas de encontrar uma saída para a morte. Tá? Uso de medicamentos para curar a alimentação, alimentação não saudável. Boa. Tá. E as paredes do bar eram decoradas com armários farmacêuticos, tá? Esses armários eram vendidos como obras, a gente já vai chegar lá, tá? Tudo isso aqui virou obra, a gente já vai virar, tudo isso foi para um leilão depois, a gente já vai explicar para vocês. Tá? Os funcionários usavam uniformes desenhados pela Prada, as obras do artista estavam na parede, então era uma galeria, era uma instalação, era uma galeria. E, então tinha uma integração entre empreendimento, arte, design, conceito, relação com o público. E o restaurante foi um marco em Londres de 98 a 2003. Tá? Eu cheguei lá em 2000, então eu peguei 3 anos aí, daí estava morando do lado, às vezes eu caminhava na frente só para ver como é que as pessoas reagiam à noite, assim, antes de dormir, para relaxar. E era um momento cultural significativo em Londres, porque eles estavam, né, tinham comida, celebridades, Kate Moss, Jude Law, essa turma toda, né? E era um momento onde os partidos políticos estavam se renovando. Então, Tony Blair chegou, falou que era o Cool Britannia, né, era a Britânia, a Inglaterra ali, o Reino Unido descolado. E aí os artistas, os políticos, para mostrar que eram diferentes, eles queriam circular com os artistas, né, tinha todo um contexto ali. O farmácia era mais um restaurante, era uma extensão do mundo da arte, da cultura, do que estava acontecendo naquela época. Esse artista criou o design todo do restaurante, incluindo pinturas de borboletas, bancos em forma de aspirina, luminárias de frascos de laboratório, criando uma experiência de jantar que misturava arte de vanguarda e culinária. O farmácia inicialmente recebeu celebridades, recebeu uma atenção positiva da mídia, mas a aparência do restaurante era tão semelhante a uma farmácia que as pessoas frequentemente confundiam um restaurante com uma farmácia. Isso levou a uma disputa legal com a Sociedade Real de Farmacêutica.
tá? Tem um Royal Pharmaceutical Society, que já teve uma disputa jurídica entre eles, porque elas falaram, bom, isso é uma farmácia, não é uma farmácia, isso incomodou essa sociedade da farmácia. E aí isso forçou o artista a mudar temporariamente de nome a obra. Olha o nível da bagunça. Ele usa armários de laboratório, armários de hospitais, usa os medicamentos. E aí ele organiza os medicamentos para representar as diferentes partes do corpo. Remédio para a cabeça no topo, para o estômago no meio, para o pé embaixo. E essa disposição sugere uma relação entre a arte e o corpo humano. E qual era o menu? Eu não lembro agora, Thelma. Tinha um menu de comida, tá? Você podia comer bem indo lá. Mas aí devia ter uma relação, que eu não lembro agora, sobre a comida e o homem. E tá, tem uma relação com obras anteriores, tá, de artistas aí na história da arte, que, né, fizeram coisas aí que inspiravam, como Marcel Duchamp e Joseph Cornell. A arte, ela não brota do nada, ela é uma relação aí com a história. E era as vendas, a receita, né, ele doa uma pintura de pílulas, tá, bem grande, para ser vendido para beneficente. Então, tinha um aspecto beneficente essa obra. É o Império das Drogas, olha só, boa, bem colocado. E aí, o que acontece? Chega uma hora, ele tem que fechar a obra, ele fica decepcionado com a ideia de ter que fechar, então ele resolve pegar tudo e mandar para um leilão. Tá? Cadeira, porta-guardanapo, obras, medicamentos, banco, balcão de entrada, de recepção, ele pega e manda tudo para um leilão. A estimativa é que esse leilão venderia 3 milhões de libras. Vendeu 11. Tá, vendeu 4 vezes a estimativa. Tá, acho que é importante vocês terem essa referência para vocês. Tá, a gente viu um almoço no moderno, agora a gente está vendo um almoço ali, um ambiente de comida, né, contemporâneo. E aí, falando em praticar autotransformação pela arte contemporânea, eu falei para vocês, né, documentem a percepção de vocês antes de eu explicar e documentem a percepção de vocês depois de eu explicar, para a gente ver em termos de imaginação, de possibilidades, do que isso fala sobre o mundo. Tá? Isso está falando sobre o mundo... fala sobre o mundo da década de 90. Tá? A gente já vai ver o que é algo parecido para a década de 2010. O que faz a exuberância dos preços, Lisley, não sei se estou falando certo o seu nome. Tá? Isso é uma boa pergunta, mas acho que a gente fala, tem algumas coisas que eu vou deixar para a gente falar outra hora, porque a gente já passou do tempo. Olha só, Neuza está no aeroporto de Nova York acompanhando a live. Puxa, gostando de ver a dedicação. Tá? Então, no sentido de exercício, gente, pega e registra antes e depois da explicação e o que mudou das reflexões. Tem gente que está falando assim, né, o império da medicina, a medicina como droga, né, todas essas reflexões vão surgindo, vão documentando que são os gatilhos para nossa, né, para que a gente seja obra da arte, né, como a gente colocou aqui no começo. Gastronomia molecular, ele fala sobre isso, a Janaína, bem colocado. Tá? Traz uma ideia de imersão, tá? Tem muita coisa aqui. E aí, agora quem sabe o contexto, como é que essas impressões mudaram, tá? Quem gostou da obra, coloca um eu aqui, e presta atenção para poder comparar com a obra do curso que eu vou mostrar já já. E é engraçado, porque hoje teve uma trilha perfeita, porque a gente vai se encontrar presencialmente também num lugar que é um lugar de comida, né? Então, teve comida no moderno, comida década de 90, década de 2010 e comida presencial. A gente vai ter todas essas... Não tem natureza, tudo sintético. Boa. Então, vamos lá. Vamos para os exercícios? Tá? Então, são 3 exercícios para autotransformação. Tá? De acordo com a nossa fonte, às vezes eles usam autocriação, às vezes eles usam autoformação, autotransformação, autoformatação, tá? À medida que a gente vai vendo isso.
Ah, tem gente indo embora, quem for embora não vai ver nem os exercícios que eu preparei aqui bonitinho, vocês poderiam anotar, e não vai ver também a obra do curso, não vai ver também o endereço de onde a gente vai ter um super encontro presencial, agora no dia 27. Bom, primeiro exercício, tá, dos três, a ideia é que a gente faça uma exploração visual e reflexiva, tá? É mais ou menos o que a gente fez aqui, tá? Escolhe uma obra de arte contemporânea, algo que inicialmente te pareça estranho, te pareça incompreensível. Passa um tempo observando isso detalhadamente, pega e se relaciona com aquilo, anota suas primeiras impressões, depois pega, pesquisa o artista, pesquisa o contexto, né? Reflete sobre como é que essa nova compreensão altera a sua percepção inicial. E aí escreve um pouquinho sobre, comparando essas duas impressões. Tá? Segundo exercício, diálogo interno, tá? Através da arte. Vai numa galeria contemporânea ou pega uma galeria virtual mesmo, alguma coisa no Instagram, alguma coisa na net, pelo Google. Escolhe uma obra que gera algum tipo de resposta emocional em você. Se sente como, né, se senta com um caderno e descreve como é que a obra faz você se sentir, por quê? E aí explora como é que essa obra pode se relacionar com experiências pessoais, com crenças, tá? Que ele está trabalhando com nessa obra do restaurante, por exemplo, farmácia, ele está provocando muito as nossas crenças, tá? E naquela moderna, quando a gente vê o Renoir, ele trabalha as nossas crenças de um jeito sobre a vida no período moderno, sobre como é que as pessoas se encontravam, sobre como é que o olhar via, tudo aquilo, ele pega e trabalha com outras crenças, tá? E quem viu ali as minhas lives com a Bruna de Neurociência, ela fala que quando, à medida que as nossas crenças mudam, a nossa identidade muda, e é uma das coisas que mais interferem ali na nossa configuração do cérebro, tá? Isso é um exercício, tá? A ideia é que a gente observe o diálogo que a gente tem interno com a gente mesmo, para a gente explorar as nossas emoções e os pensamentos. Terceiro exercício é para criar alguma coisa, tá? Como reflexão. E aí que os céticos, né, chegam e falam, ah, pô, criar, meu, não crio nada há 30 anos, vou criar agora. E a gente fez um exercício assim no curso, onde eu falei para a pessoa criar alguma coisa, ela falou, não crio tanto tempo, vou criar agora. Eu falei, não, cria qualquer coisa, pode ser uma colagem, pode ser um desenho, pode ser parar um minuto e meditar e imaginar uma performance, uma instalação, como se você fosse o artista. Aí a pessoa voltou para mim e falou, nossa, me reconectei com a minha capacidade de criar, minha vida é outra agora, tá? Então pega aquela história, assim, se dedica um pouquinho e o que vocês vão ver aí o potencial disso, tá? Durante o processo, reflete sobre como as experiências pessoais, tá? Como é que a visão do mundo influencia nessa criação, e aí depois disso escreve um pouquinho sobre isso, tá? A escrita é uma parte importante nessa autotransformação, tá? Teve um estudo que foi feito agora, né, com um levantamento de mais de 200 artigos acadêmicos falando que quando você escreve sobre um sentimento que é algo que é impactante para você, isso tem uma repercussão muito grande, tá, na sua saúde psicológica, saúde física, tá? Isso é comprovado pela ciência. Quem quiser agora pode ir no carrossel e ver, eu tenho um carrossel que a gente colocou no Instagram chamado Arte Cura, tá? Que é um relatório da Organização Mundial da Saúde que fala sobre isso. Tá, mas aqui é uma questão de curar também, no sentido de nos reconectar ali com o nosso potencial criativo e com a obra, tá, de um outro jeito. E então esses são os três exercícios aí de hoje, a gente fez juntos um pouco ao longo da live, e aí vocês podem anotar eles e fazer sozinhos para se aprofundar. Tá? E lembrando que a gente pega e leva isso para um outro nível ali na Semana do Olhar Contemporâneo, então quem não está inscrito pode correr lá e se inscrever. E esse é o link, que aí a gente pega e já opa, foi para o Facebook também, e acabou indo uma vírgula a mais, tá? Não vão embora que eu já vou mostrar a obra que a gente viu no curso, que vai levar toda essa reação que vocês tiveram com a obra do Damien Hirst, a gente vai levar para um outro lugar agora, que é tipo 30 anos depois. Tá? Então vamos ver o que é recente
tá? Aquela não é recente, aquela é década de 90. Vocês querem ver o que é recente? Como é que os artistas de hoje estão lidando com esse assunto? Tá? Eu só dei uma paradinha aí para lembrar, para quem não se inscreveu ainda, se inscrever. Quem está gostando, recomendar aos amigos para poder ver ali a Semana do Olhar Contemporâneo, antes que a gente dê uma olhadinha numa obra recente. Tá? Quem está pronto para ver a obra recente, tá? Uma obra de 2015, tá? Então já bem mais recente, coloca um eu. Tá? E eu não sei se quem está no Instagram, eu acho que o Instagram tem que terminar a live depois de uma hora, né? Acho que eu vou terminar aqui a live no Instagram. E aí, a gente continua no quem está no YouTube. Tá, vocês estão prontos? E aí, essa obra eu não vou explicar, tá? Vocês olhem e... Vocês olhem e vejam. Aí vocês vão ver que é uma outra... É um outro momento completamente diferente. À medida que a gente entender esse momento, a gente vai entender o hoje. Tá? Essa obra, sim, se a gente pegar aquilo, a gente entendeu aquele momento, década de 90, tá? Muita coisa mudou. Tá? Muita década de 90, ali era um momento de, né, 92, na queda do Muro de Berlim, tinha um monte de coisa mudando naquela época, e eu, né, politicamente, agora, né, mudou tudo novamente, a preocupação com o meio ambiente era outra, a preocupação com a política de identidade era outra, tinha tudo diferente. Tá? Vamos ver, essa obra vai abrir uma... Vocês estão preparados? Vamos lá. Tá? Essa é a obra de 2015, tá? É uma obra que tem ainda muito mais camadas do que aquela obra do Damien Hirst, já é uma obra assim, tipo, né, dos últimos 7 anos. Então, ela pega e já leva essa conversa para um outro lugar. E o final da perestroika, isso. Agora é um outro momento, tá? Tem gente indo embora, vai se arrepender, porque essa obra, enfim, o que ela tem de prêmios, o que ela tem, esses artistas, tá? São bem, bem importantes. E aí essa é uma obra que a gente pega e explica e debate e relaciona com o que está acontecendo hoje, tudo isso a gente explora ela bastante no curso. Tá? Então, quem curtiu e quer entender o que que essa obra representa para hoje, a gente discute ela no curso, então se assegura aí que vocês estão inscritos na Semana do Olhar Contemporâneo e a gente discute essa obra. Gente, então, mas vocês veem só visualmente, só de olhar a estética, tá? A forma como as pessoas sentam, tá? Elas podem trocar umas com as outras, tá? Aí, origem do alimento, formato da mesa, o material da mesa, como é que ela está suspensa, iluminação, o que quer dizer esse buraco, né? Tudo isso aí, como é que essa obra se relaciona com o que está acontecendo fora desse espaço, tudo isso aí é uma outra sensibilidade, uma outra, né, quem quer sintonizar aí com o contemporâneo, realmente, essa obra é uma ótima ferramenta aí de autotransformação, para pegar essa transformação aí que a gente evoluiu ao longo da live e levá-la para um outro lugar. E lembrando que no dia 27 de janeiro, quem estiver em São Paulo, quem está em São Paulo aqui, e a gente se encontra na Cervejaria Central, tá na Rua Jesuíno Pascoal, e aí a gente vai, enfim, ter uma oportunidade aí de se conhecer pessoalmente, a gente vai juntar as pessoas que estão no curso, com as pessoas que não estão no curso, as pessoas que acabaram de se inscrever, com as pessoas que não se inscreveram ainda, vai fazer um grande encontro aí com todos. Então, acho que é isso, gente. Anotem aí, e essa foi mais uma live de aquecimento para Semana do Olhar Contemporâneo. Espero que vocês tenham curtido. É uma live que faz aí parte de uma série, né, desvendando a arte de hoje, onde a gente ajuda vocês a entender o contemporâneo. E é um contemporâneo ali
mais recente, é um contemporâneo mais do início. E, então, temos também uma possibilidades aí de aprofundar o estudo pela Semana do Olhar Contemporâneo e pelo curso, que vocês podem se inscrever depois, pelo encontro presencial. E, Márcia Pinheiro, quando eu vou para o Ceará? Olha, eu vou para o Ceará quando os cearenses organizarem uma ida minha aí. Então, vamos, o pessoal aí, acho que a Ângela que estava trabalhando nisso, a Ângela estava aqui. Então, Márcia Pinheiro, fala aí com a Ângela, e eu que estava aqui, no, e aí vocês duas se a Ângela está reunindo aí os cearenses tão interessados. E, então é isso, gente. Agradeço aí, eu espero que vocês tenham curtido, e mais do que tudo, visto como é que a gente pode se transformar, né, transformar nossa sensibilidade, nossa imaginação, nossa compreensão do mundo, pela nossa relação com a arte, e como é que essa compreensão tem vários estágios, essa sensibilidade tem vários estágios, como é importante a gente atualizar nossa sensibilidade. Mostramos três estágios hoje, falando mais extensamente do primeiro, um pouco menos do segundo, e demos uma prévia do que se trata aí o terceiro. E Helena Vidal, fico contente. É isso, a gente teve que encerrar no YouTube, porque só pode uma hora lá. E, então é isso, gente. Obrigado aí, e terça-feira, a semana que vem, tem mais. Tem várias, tem Maria Augusta Bittencourt, tem Francisca Bittencourt, deve ser da mesma família, né? Ah, Márcia, manda um direct para nós no... Me manda um direct no Instagram, Márcia Pinheiro, e aí que eu te coloco em contato com a Ângela, aí vocês conversam. Márcia Pinheiro e Ângela, vamos conectar vocês. E, então é isso, gente. Até mais.